E fala aí, galerinha. Aqui quem fala é o Ícaro. Então fiquem até o final do vídeo, que o final vai ser muito legal. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand. Então vamos entrar no meu mundo verdadeiro. Deixa eu carregar aqui. Carregar aqui. Pra ver se nesse mundo eu encontro outra vila. Se na outra vila eu conseguir diamante, vai ser bem bom. Vai ser muito bom. Então já carregou, então. Não. Já comecei morrendo. Vamos aqui. Vamos, galera. Ai, meu Deus, tô com medo de morrer. Pula. Ufa. Ai, ainda bem que eu não morri. Ai, ainda bem que esse daqui é o mundo do Minecraft que eu posso renascer. Então, vamos aqui, vem aqui. Onde é que foi que eu fui morrer? Tem meus itens, deixa isso aqui. Aqui. Tô ali. Corre. Vamos. Meu Deus, eu tô louco. Peguei minha picareta. Quantas madeira eu peguei? 2. Tirei isso daqui, preciso de uma craft table. Já tá minha cara. Vou colocar minha craft table aqui, porque aqui vai ser minha casa. Deixa eu ver como é que faz essa porra. Daqui é difícil. Daqui é fácil. Daqui é difícil, porque não usa nem ferro. Daqui é fácil. Boa, vou construir agora um maçadito. Machado de pedra é melhor. Limpar minha casa. Ainda bem. Vira-te. Mano, é sério, não quero que na minha casa. Vira-te. Eu vou te espantar agora, vira-te. Eu te mato, seu vira-te. Opa, dá pra fazer outra espada. Se eu vira-te, eu tenho uma surpresa aqui. Minha casa tá limpa, mas precisa de vela. Nossa, legal se eu tivesse pegado aquela lã. Tem madeira? Tenho 4 madeiras. Mas eu preciso dessas 4. Vem, pega. Pega. Peguei. Ai.
mentira, mano. Eu sou muito burro. Quebra, quebra. Pronto, pronto, pronto. Que eu quero fazer uma escada para eu tentar sair daqui. Nenhum monstro vai subir aqui. Eu não vou deixar nenhum monstro subir aqui. Mas até que eu posso. Me esqueci desse negócio chato. Sai daqui, zumbi! Sai daqui, zumbi! Droga! Esqueleto, não! Não! Queria ser feliz. Uma casa que todo mundo gostasse de mim. Ter os seus village. Que eu tô salvo. E nem me pega a cara de queleco. Ok. O que é isso? O que é? O que é isso? Não sei que barulho é esse, mas é bem assustador, galerinha. Comenta aí pra ver qual é esse barulho. Porque eu quero muito saber qual é esse barulho, galerinha. Comenta aí embaixo pra ver qual é esse barulho. Comenta 10.000 likes pra vocês verem. Pra cada um ver pra ver qual é esse barulho. Pronto. Comenta aí embaixo, galerinha, pra ver qual é esse barulho. Casa. Finalmente agora eu posso iluminar um pouquinho essa minha casa. Boto uma velhinha aqui. Eu tô bem aqui. Pronto. Eu tô bem aqui. Pronto. Esse devia... Me esqueci. Ficou de manhã? Ficou de manhã. Agora eu posso fazer o que eu quiser. Ficou de manhã. Mano, mas eu queria saber o que era aquele barulho bem grande. É isso que eu queria saber. Vou fazer uma parte pra ver. Ai, não. Vou ter que fazer. Droga. Quebra, quebra aqui, quebra aqui.
Mas galerinha, deixa o like pra ver qual era aquele barulho que eu tava ouvindo bem grande. Que eu não sabia o que era. Deixa o like aí pra ver e comenta aí quem vocês acham que era que tava batendo. Será que era um vídeo de batendo na porta? Não sei, mas esse é o mistério de hoje. Então, vem aqui. Vem mais pra trás aqui. Mais aqui. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, tchau. Fui, galera.